maquinário tudo parado, ó, por conta da greve. Já derrubamos o mato, terminou a derrubada. Agora preste atenção, meus amigos e camarada. Não posso levar vocês na minha nova empreitada. Vou pagar tudo que devo e sair de madrugada. Pessoal, chegamos no local aqui, ó. Essa lagoa já deu uma boa secada, viu? Essa lagoa. É aqui onde ela era de água, aqui, ó. Aqui até lá em cima de água, ó. Que lagoa bonita. A gente já veio aqui, só olhamos. Ó, o lambari bateu ali, dona Meia. Tá pertinho. Ah, se pegar uns lambarizinhos já dá pra mostrar alguma coisa. Olha lá, se tem garça, tem peixe. Uma pataiada bonita. Vai bater traíra, eu acho que sim. Uma pataiada bonita lá, ó. Aqui é uma bomba de água, não é estaleiro. Vamos nessa. A minha nova empreitada não tem mato e nem espinho. Ferramentas não preciso, guarde tudo num cantinho. Preciso de um cavalo bem ligeiro e bem mansinho. Preciso de muitas balas. Mas não pega uma tilápia, moço. Nem pequenininha, nem fioteirinha. Não pega, não tem. Eu nada tenho a perder, pra minha vida eu não ligo. Que pega, mesmo assim eu peço a Deus. Aí, que pega, que me livre. Tem bastante, inimigo, viu? Isso é aqui, moço, não deixa se piscar. Perigo, é por isso que não quero nenhum de vocês comigo. Ah, meu sogro, mas eu vou fazendo risada aqui, falando sozinho aqui. Pessoal, o carretilho que eu tenho aqui lá no fundo aí, ó. É uma Maruri. Maruri Giros. 7 rolamento. Olha lá. Da cor da vara. A vara é uma vara Luricasting. 6 pés. 6 libras, né? Que fala. Ou 6 pés, sei lá. Não manjo muito, não. Do assunto. Isso aqui é uma varinha boa. Para pescar tucunaré é boa. A vara é leve. Você não sente a vara, é bem levinha. Olha lá, cabeleira, cabeleira. A linha também eu quis comprar da mesma cor da vara pra... Traíra não quis saber não, hein? Tanto de lambari que tem pra ela comer, você acha que vai querer um morto? Pessoal, agora tá tendo aí a greve dos caminhoneiros, né? O pessoal tá parando as estradas aí. Tá parando, tá deixando os carros passar, né? Tá passando, tá parando só os caminhões. E vamos torcer, né, gente? A gente é a favor, a gente apoia. E vamos torcer, né, para que eles sim consigam mudar o nosso país. E também vamos ajudar, né, pessoal. Vamos participar, vamos compartilhar certinho as coisas aí, as notícias. É isso daí, gente. E vamos apoiar, né, bater palma para esses campeão, para esses guerreiros aí, que são os caminhoneiros. Pessoal, pegando peixe aqui, se pegar, né, aí eu volto, vamos ver. Vai virar aqui. Amigos, vamos lá. Bater uma peneira aí. Não vou bater aqui na poça, né? Vou procurar uma pocinha pra lá também, onde não vai atrapalhar meu sogro e minha sogra. Será que tem camarão nessa lagoa? Se tiver camarão é aqui que ele pega, ó. Vamos ver? Aqui não tinha. Vixe.
Nossa, é fundo aqui. Ô, oh, dona Meia, é fundo aqui. Aqui é fundo. Aqui vai atrapalhar. Deixa eu dar uma andada pra lá, ver o que tem aqui. E é verdade. Aqui não vai ter peixe, né? Ih, gente, queria passar pra lá, mas aqui é complicado, hein? Aqui eu consigo pisar. Aqui também, vamos lá. Deve ter sucuri, hein? Pra cá eu nunca tive, viu, gente? Nunca andei, porque tem medo. Ah, meu sogro se diverte. Ó, tem uma pocinha boa aqui, hein? Aqui tem. Nossa, deu uma reborjada num peixe grande ali, ó. Nossa, mas era grande, dona Meia. É tila, será? É, peixe bom, peixe grande. Ah, tem uns lambarezinhos ali, gente. Eu não sei se a hora que eu passar aqui eles vão embora. O quê? A casinha tá. Bom, não pegou nada. Vamos lá, lambarizada. Não sei se tá filmando direito lá, ó. Uns lambarezinhos aí, hein? Sei lá, mas não pega um, moço. Pelo menos um acho que tinha que pegar, né? Olha aí a mateira. Ah, não. Vou voltar com o dedo aí pra acabar com o Goiás, hein? Com o dedo de peneira é complicado, hein? Pra lá não dá pra ir, é uma mateira. Pra lá não vou arriscar, não. Não conheço, tô sem facão. Olha lá, ó. Um monte de lambari passando lá, ó. Olha que legal. Só que aqui não pega, não, hein. Olha, gente, veio tudo errado aqui, ó. A peneira, mas pegou, viu. E eu tô achando que é um bicho diferente, hein. Piau três pinta. Dona Meia, peguei um piauzinho três pinta aqui, ó. Peguei. Olha, tem piau aqui, moço. Então às vezes é isso que tá roubando a isca lá. Aí, gente, vou tirar até aqui do negócio, eu filmar direitinho. Ó. Não. Aí, ó, na sombra. Piauzinho três pinta, gente. Tá vendo? Se tivesse com o aquário, ele já ia pro aquário. Aí, agora focou direitinho. Não sou fazer a soltura do bicho. Foi pago. Vamos brincar mais. Uma delícia aqui, gente. O lugar é bonito, hein? Olha lá o tamanho dos peixes pulando lá. É lindo o lugar. Olha lá o tamanho do pulo que deu lá, moço. Lá no pão que eu taquei lá. Agora eles pulam. Safados. Ah, brincadeira, viu? Não vai subir. Vai ter que dar uma embaladinha, seu Luiz. Pode embalar que vai, seu Luiz. Se não for, aí desce eu. CHTzão. Ah, rapaz. Olha o motorista aqui. Que coisa, vamos pegar um peixe, hein?